Se você quer entender e saber como que é a segurança em Taiwan, qual que é a taxa de criminalidade aqui em Taiwan, se realmente Taiwan é um país seguro, como muitos falam, é nesse vídeo aqui que você vai descobrir isso. Vamos lá comigo, meu nome é Victoria Zagumendes, eu tenho um ciclo de Taiwan de 10 anos, uma história com Taiwan, e eu quero falar para vocês como que é a segurança aqui em Taiwan. Tô tomando meu chazinho aqui, não sei se vai dar para ver que tá saindo bastante fumaça, e eu tô aqui para conversar com vocês sobre o tema de segurança. Então vamos lá, vem comigo. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal aqui, Mandarim Transforma. Meu nome é Victoria Zagumendes, como eu falei no início do vídeo, eu tenho uma história com Taiwan de 10 anos. Se você quer entender isso, eu te convido para você clicar nesse link aqui, para você assistir esse vídeo, para você saber em qual país do mundo eu estou agora, que não é mais Taiwan. Para você saber dessa história, então você assistir esse vídeo que está aqui no card. Mas primeiro, vamos assistir esse aqui, depois você assiste o outro. Com isso, eu tive toda essa vivência aqui em Taiwan, e eu sei que a questão de segurança no Brasil é uma coisa que perturba muitas pessoas e que vem morar no exterior para um país mais seguro. Taiwan faz parte dos trilhos asiáticos, olha o português falhando aqui, meu Deus. A taxa de criminalidade aqui é muito baixa. A gente vê realmente nos noticiários aqui em Taiwan que as notícias que mais ocorrem aqui em Taiwan em relação à segurança, à questão de perigo, aqui que nem é um perigo iminente, é em relação ao conflito com a China. E eu tenho um outro vídeo falando os perigos, né, desse conflito com a China, toda a temática. Eu, como internacionalista, porque eu sou formada em relações internacionais, especialista na cultura chinesa, e eu recém terminei o meu mestrado em negócios de administração internacional aqui em Taiwan. Eu sei que tem muitas notícias que colocam Taiwan eminente em perigo, mas aqui é um país muito seguro. Claro que teve algumas experiências que eu tive que não foi tão legal assim. Mas em relação à segurança no Brasil é muito diferente. Eu quero dizer qual que é essa diferença que tem. Eu sempre mostro lá no meu Instagram, @vzmabroad, para você que quer vir aqui para Taiwan, que você quer entender como chegar em Taiwan através de bolsas de estudo, ou VZM International, para você, pequeno e médio empreendedor, que quer saber como negociar com os chineses, como você estruturar o seu negócio de uma maneira correta, fazer um planejamento de negócio. Eu tenho duas empresas onde eu compartilho sobre diversas temáticas, não só sobre Taiwan, mas questão de negócio também. Então, a segurança de Taiwan é muito diferente do Brasil. Isso porque aqui não realmente não tem perigo. Você anda na rua às 2 horas da manhã, às 3 horas da manhã, pode estar aquele breu, aquele escuro e nada vai acontecer com você. Aqui não existe taxas enormes de assaltos, de roubos, como existe no Brasil. Realmente, eu tenho experiências que eu deixo a minha mochila no café onde eu trabalho e vou para o banheiro fora do local onde eu estou, da cafeteria, e quando eu volto, são os meus pertences lá. É muito seguro. Já aconteceu comigo e eu quero compartilhar aqui algumas experiências. Deu voltando de madrugada da balada, bem cedo, eu acabei dormindo no metrô e eu fiquei 3 horas dormindo no metrô, assim quietinha, dormindo no vagão e nada aconteceu comigo. Você acha que no Brasil ou um país da América Latina, da América do Sul, já morei no Chile, no Peru, conto as minhas experiências aqui no canal também, nós, como mulher, a gente teria essa facilidade, essa segurança, essa tranquilidade da gente dormir no vagão e nada acontecer com nós, mulheres? Com certeza não. Então, é claro que aqui é segura, não tem nem o que dizer. É uma das coisas que, com certeza, que eu mais gosto de Taiwan é o quesito segurança. Porém, como que é a minha experiência com a polícia local aqui? As questões das leis, elas são muito diferentes em relação ao Brasil. Tem algumas leis que acontecem no Brasil que só ficam no papel, não acontecem na prática. Porém, eu quero dizer aqui de maneira mais aberta em relação à vivência, ao cotidiano, aqui realmente é muito seguro. De coisas que aconteceram comigo, assim, de que pessoas pegaram alguma coisa minha. Eu tenho até um vídeo aqui no canal que eu deixei
um dinheiro na lavanderia do meu prédio, alguém pegou esse dinheiro que eu deixei lá para colocar as moedinhas na máquina de lavar, saí para pegar a roupa, na hora que eu voltei, o dinheiro não estava lá. Mas essa foi a única vez realmente que aconteceu alguma coisa de alguém pegar, mas na rua a gente não se preocupa com a bolsa, chega a ser surreal a gente falar isso. Eu ando com notas, assim, às vezes quando eu vou sacar dinheiro de banco, sabe? Eu ando com nota na rua, R$ 5.000 em bolsa, e nada acontece, você não precisa colocar dentro de sapato, não precisa colocar dentro de roupa. Pessoal, é muito. Falando dessas experiências, quero tomar um chá aqui agora. Mais uma experiência que eu tive aqui em Taiwan foi dormir na praça. Como assim, dormir na praça? Pessoal, eu vim para Taiwan em 2013, há 10 anos atrás, está fazendo 10 anos desse ano, como intercambista. E era um grupo de intercambistas que a gente ia para balada e a gente esperava o horário do ônibus para a gente poder ir para casa. E com isso a gente ficava muito cansado. Então a gente dormia na praça, dormia no McDonald's. Dormia mesmo, viu, pessoal? Dormi mesmo na praça, deitado na praça, como se fosse um indigente. E nada acontecia com a gente, nada, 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 nada mesmo. Então, eu tenho muitas experiências assim, meio loucas, assim, que eu só consegui fazer essas coisas porque Taiwan realmente é um país muito seguro. Realmente, agora não morando mais em Taiwan, eu gravo esse vídeo ainda em Taiwan, ainda estou no meu Recife, deixei vários vídeos preparados aqui para vocês. Todo domingo, meio-dia, tá tendo vídeo. Mas algo que eu posso dizer com certeza, eu vou sentir muita falta da segurança aqui em Taiwan. Essa questão de você andar, não se preocupar com carteira, não se preocupar com celular, não se preocupar com, sabe? Mas outra coisa que a gente tem que se preocupar é com gente tirando foto, né, da gente. Porque a gente é diferente, a gente parece diferente. Aí tira foto de tudo. Monitora, a gente monitora tudo também. Então, assim, é diferente na questão de segurança, a melhor coisa que tem aqui em Taiwan. E com certeza, por isso aí do outro lado, você vai querer o quê? Vim para Taiwan. Com certeza, coloca aqui nos comentários se você quer vir para Taiwan. E assim eu posso estar te direcionando. Você pode estar vindo aqui no link da descrição que a gente trabalha com isso, tá? A gente tem uma equipe para atender vocês, para que vocês possam vir não só para Taiwan, mas também para outros países. É só vocês entrarem em contato com a gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo domingo. Tchau, tchau!